No ano passado, agentes penitenciários reivindicaram ao Ministério da Justiça a legalização do porte de arma. A permissão era um pedido antigo da categoria. A lei foi sancionada e agora os profissionais são autorizados a portar arma de fogo desde que trabalhem em regime de dedicação exclusiva. O projeto de lei 6.565 de 2013, apresentado pela presidente da República, Dilma Rousseff, e sancionado recentemente, altera a lei 10.826 de 22 de dezembro de 2003, que criou diretrizes para o registro, posse e comercialização de armas de fogo e munição. Com isso, a nova lei permite aos agentes de segurança penitenciária o porte de armas de fogo fora do serviço. Todos nós sabemos que os agentes penitenciários exercem uma atividade de alto risco, mesmo após o cumprimento da sua jornada de trabalho. O que o Estado buscou fazer com essa alteração é dar instrumentos para que esses profissionais possam se defender de um possível ataque. A reivindicação era antiga por parte da categoria. De acordo com o Sindicato dos Agentes de Segurança Penitenciária, havia uma discussão em torno da lei do desarmamento sobre o uso ou não de armas. O Estatuto dos Armamentos já previa esse direito. Agora, faltava uma regulamentação por questões de entendimento jurídico, né? E é essencial por quê? Porque nós também temos a questão do servidor poder se sentir mais protegido e proteger sua própria família. Os profissionais poderão, a partir de agora, portar arma particular ou fornecida pelo governo. A intenção é dar mais segurança e tranquilidade para o exercício da profissão. Se os policiais que fazem a prisão deles têm o direito a se defender, a ter uma defesa, a mínimo de defesa, quando fora de serviço, por que o agente de segurança penitenciária, que é quem contém o preso, não tem esse direito? Para fazer uso do porte de arma fora do ambiente de trabalho, o agente penitenciário terá que se submeter a regime de dedicação exclusiva, mecanismos de fiscalização e controle internos e ter formação funcional. É de responsabilidade no Estado de São Paulo da Secretaria da Administração Penitenciária fornecer o treinamento balístico, né, de uso e manuseio de arma de fogo e também o psicológico, para que o servidor possa depois providenciar o seu porte de arma através da Polícia Federal. O Estado, para que ele tenha mais efeitos positivos do que negativos na aplicação da lei, ele tem que investir maciçamente em fiscalização e treinamento, sob pena de armar pessoas totalmente despreparadas. E esse despreparo não é somente técnico. O que mais preocupa é o despreparo emocional para manusear uma arma de fogo.